Tá Soares, que não tem um, tem um superchat aí, tem um superchat aí ó Grande Robinho mandou um superchat Tá na tela já Deixa eu aproximar aqui porque Pô, pequenininho, O pequenininho, tá, feliz. Ele, ele mandou e muito obrigado O Robinho comemorou pouco ontem né Comemorou pouco ontem é... Passa o jogo todo xingando <risos> comemorando, <risos> Robinho. Boa noite meus amigos Gabriel, você acha que o BAP sendo presidente Quem poderia ser o vice de futebol ali Você votaria no BAP? Olha só eu vou te falar que eu vou ser. Eu vou ser papo, re, papo reto. Eu votaria no BAP. Eu votaria no BAP, até o... o, o Antônio Tabiet falou que dependendo das, das opções, o BAP seria uma, uma opção interessante. Ele, ele falou, tem os, os, os defeitos dele e tudo mais. Você viu essa entrevista não, do, do, não. do Tabet? Chegou a ver? Che... Não, essa não, essa não. Pô, essa foi. Não, não lembro agora qual foi o canal. Foi no Charla? Foi no é, Charla. Eu vi todo Ele fala, do, do, ele até elogia o BAP, mas é, diz que, óbvio, se tiver um cara como um. um como é que é o nome? O, o Prakovnik no, do outro lado. Uma oposição. É, uma, uma, uma oposição com um cara muito bom, ele prefere a oposição. Mas para a situação, ele preferiu o BAP. E eu vou te falar, cara, eu acho que hoje tá meio estremecida a relação de Bap com o Landin. O por mais Bap que eles não assumam, tá estremecida e o BAP não tem um bom, um bom relacionamento. Ah, pode falar o que for, quiser me desmentir, soltar notinha. Eu vou esfregar, eu, essa notinha eu vou pegar, vou, vou limpar minha bunda com a notinha do Flamengo. <laughs> pode soltar notinha, faz notinha aí o que quiser, porra. O relacionamento do Bap com o, o Brás é horrível. Não tem relacionamento, os ah, dois não são é, é. Sentam é. juntos em viagem lá, tomam um, um negocinho deles lá na, na, no hotel, mas é, é, pu não, é puro. Eu falo a mesma língua. É puro, meu irmão, tipo, é, convive, tem que conviver. É só para conviver, entendeu? O, o Bap seria um nome interessante, porque eu acho que ele ia querer reformular. A, a diretoria, o departamento de futebol. Ele não ia. Tu acha o BAP ia... presidente, ele não vai ficar com o Brás, irmão. Tu acha que ele ia melhorar a profissionalização do Flamengo? Sim. Que hoje eu a... existem profissionais sim, lá. Sim, e eu acho que ele não iria aceitar certas coisas ali. Que eu acho que. Mas tu não tem medo dele se meter muito no futebol, não? Ele não vai fazer isso, não, cara. Ele não vai fazer isso, não. Ele não vai ser maluco. Ele sempre esteve presente nas diretorias, né? Ele, ele começou lá com bandeira. É, tipo, com o com Você sabe o é. que, que ele fazia no, no futebol? Ele, e estava muito melhor do que agora, ele ia com Cacau Cota para as reuniões lá e, e fazia a relação externa com Comebol, CBF, é, Ferge. E o Flamengo é, não era um de, dos times mais. É, menos, é, com menos decisões favoráveis do VAR. Hoje o Flamengo é um dos que, é um dos que tem menos decisões favoráveis do VAR. Então, Isso é verdade. então é, o Flamengo perdeu muito é, poderio de... É, é, de, é, como é que eu vou dizer? De. É, força, no caso, na, na, nas federações. Sim. né Perdeu voz, né? Porra, quem é que Acabou tá fazendo isso voz. hoje? É o Spindle, não, não, é, não, é voz, Spindle né? não é do não é do Spindel. Ele é entendeu? muito de. de ele, ele, ele tem outros atributos ali que, que, que fazem ele merecer ali, enfim, cargo no Flamengo, mas não é o de, de, de relações, de, de conversar, de Eu acho de que. Eu acho que o Flamengo, o BAP, se, se ele entra, ele vai trazer um Alexandre Matos. Tu gosta? É bom. Do Alexandre Matos? É bom, Marcos. é bom. É bom. Tem outros também aí no mercado. Não sei se eu gosto dele também. É, é porque é muito isso. Agora, difícil, com né? o BAP não volto Pelaipe, tá? É. Também não volto hype Ali tinha uma. uma Mas gente. tem também. Agora, é, é, vale a gente dizer o seguinte: o BAP não é a situação, tá? Ele é oposição, Hoje, não, não, agora, não, tá? não é uma oposição. Ele é uma... Ele, pode ele é um com centrão. centrão. Ele pode <laughs> ele é se juntar equilíbrio. com o ele pode se juntar com Valim? Eu acho difícil, mas o, As... Valim, o Valim seria outro nome que eu votaria. Eu gosto do Valim. A sabe. situação vem com o Dunch. Eu acho o Valinho espetacular, sabia? O Valinho, a gente vai trazer o Valim aqui. Pode ter eu também vou entrevistar ele, também, na mas... Luma, não sei agora, mas tô marcado com ele já tem um tempo. Mas o é, é Dunche vai ser a situação, então, Rodrigo. Cara, Dunch. O Dunche Dunch, não ganha nem. O Dunche não ganha nem é, eleição de condomínio. Maluco botar o Dunche. Se vier o Dunche, eu acho que o Bap vem. Ou se o Bap não vier, meu irmão, e vier o ou... e se o Bandeira vier, vier, um, vier um, Alexandre Vrobel, vier, um Cláudio Prakovnik, vier um, um, um Ó, tem o um nome do Vileman. Tem vários aí. nomes. Não, bons o, Williman, na oposição, o parece né? o mais forte deles, que é o, é o, é o que mais estão muito bom, tá? Mas o Bandeira que falava que não que não viria com o presidente já tá, acho, mudando de opinião, né? Tá eu eu, falar eu acho que ele pode vir, mas eu acho que. É, cara, é, eu não tenho nada contra, o, é, cara, o, o Bandeira e tudo mais, mas eu gostaria muito é, de. Se tiver que a oposição ganhar, é, eu gostaria de ver um Pra Kovnik, um, um William. Esse cara é muito bom. Outra pessoa também, né? É, vamos um mudar um de área, mas pessoa círculo. competente, entendeu? Sim, óbvio, óbvio. Eu acho que é hora de mudar um pouquinho. Também tá na hora de mudar um pouquinho. Agora... É, o Dunche não. Eu não voto. E eu sei que muita gente não vai votar. Aquela do então, Twitter dele foi, foi. Não, eu não sei se é, onde eu não vou acusar, é. mas o, o, a questão do. Por exemplo, o BAP. O BAP vindo, cara, é certo que, que o BAP não é não é 100% Landim, hoje. Entendeu? A não ser que o Landim fale: Ó, oh, não vai vir um Dunch não, vai vir um BAP. Aí eu acho que volta. Deixa de, ser estreme, de, de estar estremecido o relacionamento. Mas o que eu percebo hoje é que a movimentação é que o Bap vem e que nós teremos aí uma eleição, a eleição mais disputada de todos os tempos. Eu também acho, isso aí eu tô achando também. Mais equilibrada. Mais equilibrada. Eu também acho.